Nós estamos de volta com um programa que te deixa mais feliz nessa noite fria, gelada até, né, de agosto. E para esquentar, e de vez mesmo, vou receber aqui no palco todo seu um grupo musical que eu pessoalmente gosto muito. E ele é formado por um pai e três filhas que estão levando um estilo que é considerado o primeiro no gênero urbano do nosso país, Brasil afora. E esse sucesso todo se reflete pelo talento e a qualidade dos arranjos. Eu vou repetir, eu adoro, gosto do gênero e acho que são de uma competência, de um talento acima do normal. Você quer surpreender, bonitão? Você também, bonitinho. Então é hora de Choro das Três. Coisa mais linda, vocês. Adoro vocês. Obrigada. Elisa, vou falar com você porque você está microfonada, né? Primeiro beijo. Beijo. Beijo no tio. Outro. Eduardo, como vai você? Tá bom, tudo bem.
Elisa, meu amor, e o que você vai apresentar para todo mundo? Eu sou a Elisa, como você disse. Essa é a Corina. Corina, ali, ali. Eu minha irmã do... mais velha, toca flauta. A Lia, irmã a Lia, do meio. Sete cordas. Sete cordas, Eduardo, mandolim flauta. Eduardo fez vocês todas. É. Na verdade, Elisa, você toca mais instrumentos do que... Isso aqui é uma... praga, eu vou dizer. É uma maravilha acústica, bandolim, mas isso é uma praga para ser executado. É muito difícil esse instrumento. Sete também é um horror. Aqui já requer um pouco mais de estudo e tal, mas olha que coisa impressionante. Sete cordas eu acho um terror. É muito difícil. Só para afinar essas sete cordas, aí o bandolim também. O bandolim, mas agora tem afinador eletrônico e tudo, mas mesmo assim não dá certo. Demora, né? Demora muito. Vocês vão lançar o Boas Novas. É, ali, né? Esse azulzinho. O azulzinho eu não tenho, eu tenho outro. Escorregando. É. Esse Boas Novas é um trabalho novo, só com músicas inéditas. Então é uma alegria poder. Eu acho, Corina, que é um. Na verdade, é um. Você ter uma coisa autoral, ou mesmo assim, de inéditas, é um gesto de coragem hoje em dia. Né? As pessoas têm muito medo. Não, eu tenho que fazer coisa já conhecida, porque senão... É, e a gente tem um acervo muito grande de amigos músicos que deram partituras para a gente das composições deles. Então, há muito tempo já que a gente queria fazer esse trabalho, gravar. Então, tem músicas minhas, essa... Por exemplo, que é Carijó, que eu compus no piano e a gente fez um arranjo pro regional. Tem música de nós três e tem música dos nossos amigos. Amigos que já tem mais de 10 anos que a gente conhece, desde que a gente começou a tocar. Você, além do piano, você toca clarinete, né? Clarinete, é. Não é insuportável? Piano e banjo. Banjo não é insuportável? Bom, vocês já lançaram esse projeto, inclusive, nos Estados Unidos. Eu estava falando no início, né, que é um projeto urbano que leva... A nossa música para outras fronteiras. Como é que o público fora do Brasil recebe o chorinho? Porque eu sou carioca e o carioca tem um apreço, né, maior pelo chorinho do que qualquer outro estado aqui. O Rio de Janeiro é quem determinava esse gosto pelo chorinho. Mas como é que se recebe isso lá fora? Maravilhoso. É. Porque é difícil. Não, a gente não pode reclamar do nosso público aqui em São Paulo. No show de lançamento do Escorregando tinha fila. Quando a gente no toca interior. Em Sorocaba também, quando a gente toca no interior. No Nordeste, em todo lugar. Todo lugar. É bom, mas muito é bom. Muito legal ver o valor que eles dão, né, nos Estados Unidos, no caso, para um trabalho que eles considerem bem feito. Então, eles dão encantados. Muito valor ao trabalho bem feito. Eles são malucos por música brasileira. A gente encontrou muitos músicos americanos, né, que estão aprendendo choro, que querem aprender. A gente deu aula sobre o bandolim brasileiro, sete cordas, mesmo pandeiro, o choro, né? Uhum. Que é uma linguagem, esse jeito de tocar bandolim, esse jeito de tocar flauta e violão, só tem aqui. E é uma maneira, também. É muito rico o ritmo, eles... Estão querendo aprender, estudar mesmo. A gente fez lá, nesses 2 meses, mais de 30 shows. Olha. Passamos por 20 estados americanos. Meu pai dirigiu deu umas a volta. 17 mil quilômetros. Está inteiro ainda, Eduardo? E a gente tocou para plateias americanas. Porque há quem diga que é um gênero semi-erudito. É, isso. É, a gente conheceu uma bandolinista alemã que toca bandolim clássico. E ela estava tocando, tocou uns dois choros. E eu falei para ela, como que você vê, como você se sente tocando choro? Aí ela falou, é como se eu estivesse tocando uma peça de bar, ou uma música barroca. Aí eu falei, ai, que legal. E o Bem Te Vindo é Canário? Tá no repertório? Essa é do seu Paulo Fazanário. Com o flautinho tudo. É. Chora das três.
Só me resta dizer a vocês uma coisa, vocês são insuportáveis. Nem tudo está perdido. Obrigada, quando eu falo aqui o tempo inteiro que estão apedrejando a música, olha aqui, olha. Isso aqui é uma salvaguarda. Estou muito contente de rever vocês. Obrigada, nós foi também. Um prazer. Obrigada por nos receber aqui. Ah, meu amor, essa casa é de vocês, até porque eu me confesso apaixonado, né, pelo trabalho de vocês. Falei a outra vez, falo essa e vou falar sempre. Obrigada. Muito, muito obrigado. Vocês estão cada vez mais insuportáveis e mais sucesso, viu? Obrigada, muito obrigada. Tem um CD ali atrás, pode mostrar ali na frente, vocês vão ver melhor. Olha ali, ó. O da direita, o da sua direita, aquele de capa azul, que será o lançamento, que é o Boas Novas, que acontece agora no dia 16 de agosto, às 20 horas, no Centro Brasileiro Britânico. É muito legal esse espaço, eu lancei minha revista lá. Na rua Ferreira Araújo, 741 em Pinheiros, é muito legal o espaço lá. Então, Centro Brasileiro Britânico, 16 de agosto às 20 horas. Portanto, isso vai ser na sexta-feira agora, hoje é quarta, depois da manhã. E no dia 7 de setembro às 20 horas no Sesc Sorocaba e dia 14 de setembro às 8h30 da noite no Teatro Maestro Francisco Paulo Russo, em Araras, São Paulo. Isso. Isso também mesmo. Queria aproveitar e convidar o pessoal para visitar o nosso site, que é o chorodas3.com.br, e o Facebook também, busca lá Choro das Três, que aí vocês acham a gente, vem algumas fotos da viagem. Pode ser número, né? Três número. Da gravação da Elisa. A Elisa gravou um disco de piano lá nos Estados Unidos. Você é muito insuportável. Logo, logo a gente lança e traz para você. Tá legal. Presente. Que gênero você gravou lá? Eu comecei a tocar piano para compor, né? Então, todas as minhas músicas. Esse choro mis todos em piano? Não, eu gravei clássicos. Eu tenho três choros no piano, mas eu componho muita valsa, tanguinho. É, eu gosto, sou, meu compositor preferido é o Nazaré e o Chopin. Então, é mais... Insuportável ao cubo. Muito obrigado por terem vindo. Obrigada, mais uma vez. Obrigada, um prazer. Olha, depois...